Oi, gente, é a Virna aqui. E aqui em casa acabou de chegar um pacote que eu tava muito ansiosa para chegar e eu quero dividir com vocês. Vamos ver o que é que é? Então, o que será? Lembrando que eu já higienizei, já deixei ele um tempo lá no sol, todas essas coisas necessárias nesse momento. Tanã! É o box Magistério. Vamos ver. Ai, que fofinho. E os marcadores. Marcando aqui dentro. Eu vou mostrar um por um dos brindes, que são os marcadores e a Smart Safe, e um por um dos livros para vocês. Mas antes disso, deixa eu falar sobre a caixa do box. Sério. Dá para ouvir? Ela está dura. Não vai desmanchar quando for entregue. Então, assim, tá maravilhosa. Sério mesmo. Completamente dura. Então, mais do que aprovado. Um pouquinho para vocês de cada um dos livros, começando pelo primeiro, que é justamente o Desafio de Ferro. A capa tá maravilhosa. Gente, eu não tenho nem como explicar direito o quão bonita realmente essa edição ficou. Sério, os tons em prata, os tons em dourado, tá maravilhoso. Então, temos o segundo livro, que é a Luva de Cobre. Temos o terceiro, que é a Chave de Bronze. Temos ainda a Máscara de Prata. E encerrando, temos a Torre de Ouro. Cada um dos livros vem com o marcador combinando com a capa. E ainda de brinde por último, nós temos aqui, que é a Smart Safe do celular. Então, assim, se você ainda tá na dúvida sobre comprar ou não esse box da série Magistério de Cassandra Clare e Holly Black, você pode pegar o link em nossos stories para ler a nossa resenha sem spoilers dessa série. Então, ela fala sobre magia, traição e tudo que a gente sempre ama muito nas histórias das duas. Então, vem ler Magistério com a gente que você não vai se arrepender.